Ladoca, está começando mais um programa Gente Legal. E o programa de hoje, gente, seja bem-vindos. Vem trazendo a palavra de Deus, vem trazendo devocional, vem trazendo informação, tudo que acontece no meio gospel, você vai acompanhar com muita alegria a partir de agora. Muito especial. É verdade, tá especialíssimo demais. Tá muito bom. Por quê? Porque tem bênção para você. Porque você ligou a televisão e a sua vida pode ser transformada pela palavra de Deus se você deixar que isso aconteça. Então, independente da sua religião, fique ligadinho, porque nós queremos mostrar para você é Jesus. É as boas novas. E para falar sobre isso, eu convidei um pastor já para trazer uma palavra, para mexer com as estruturas aí. É verdade. Pastor Newton Pereira Abreu. Vamos lá. Pastor? Vamos ver o nosso devocional. Convidamos então ele, pastor da Adpel. Vamos lá, pastor Newton. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Aqui estou uma vez mais para a gente, durante esses 5 minutos, podemos estar juntos meditando na palavra de Deus. E quero ler em Lucas, capítulo 19, os seguintes textos. A partir do versículo 35, que assim diz: Aconteceu que, ao aproximar-se de Jericó, estava um cego assentado à beira do caminho pedindo esmolas. Ao ouvir o tropel da multidão que passava, perguntou o que era aquilo. Anunciaram que passava Jesus, o Nazareno. Então ele clamou: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Então o versículo 41 diz assim, quando ele foi levado à presença de Deus: O que queres que eu te faça? Respondeu ele: Senhor, que eu torne a ver. Bartimeu era um cego que já havia enxergado antes. Por alguma razão ele tinha perdido a visão. Estava na entrada da cidade de Jericó, quando ouviu o barulho de movimentação de muita gente, ele perguntou o que estava acontecendo, quando lhe falaram que Jesus de Nazaré estava passando. E ele então gritou: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus gosta de ouvir essa frase. Quando ele é chamado de filho de Davi, ele para. Porque ele é o descendente de Davi para assumir o reinado de Israel no futuro. Ele estava passando ali e o cego clamou. Jesus parou, mandou chamá-lo e quando ele chegou próximo, perguntou: O que queres que eu te faça? Quem sabe você tem algo também muito forte que te aflige? E Jesus pergunta a você neste momento: O que queres que eu te faça? Aquele cego estava sofrendo. Ele estava abandonado à beira do caminho. Era um necessitado, vivia pedindo esmolas. Mas ele não era surdo. Ele ouviu o barulho da multidão. Ele não era mudo. Ele perguntou o que estava acontecendo. Então anunciaram-lhe a nova: Jesus Nazareno vai passando. Ouviu a nova e surgiu a fé e clamou por misericórdia. Filho de Davi, as pessoas estavam próximas, repreenderam-no, mas ele gritava cada vez mais. Jesus parou e disse: Tragam-no. E aí Jesus fez essa pergunta: O que queres que eu te faça? Essa pergunta também serve para você agora. Ele queria voltar a ver. Jesus disse: Então vê. Ele estava cego fisicamente e passou a ver também espiritualmente. Jesus disse: A tua fé te salvou. E ele saía glorificando a Deus. E também todos davam louvores a Deus. Talvez você não esteja cego fisicamente, mas está espiritualmente. É uma cegueira mais grave ainda. Então, Jesus está dizendo: se você tiver fé, você vai ser salvo. Você vai passar a ver as coisas de Deus de outra maneira. Se você quiser encontrar-se com Jesus, abra o seu coração. E eu aconselho você a procurar uma igreja e frequente-a. Eu convido
para que você, querendo, vá à nossa igreja, Assembleia de Deus Pedro do Vico, Rua 1038, com Rua 1034, lá no setor Pedro do Vico. Nós teremos o maior prazer e alegria em recebê-lo. Você será muito bem-vindo e você será abençoado. E você vai deixar de ser cego. Que Deus te abençoe. Muito obrigado. Olá, como vai? Ouça bem o que eu quero lhe dizer hoje. A Bíblia diz que Jesus passava grande parte do seu tempo em oração, principalmente de madrugada, como está lá em Marcos 1:35. Como seria o diálogo íntimo entre o Pai e o Filho? O que conversavam desde a eternidade passada? No capítulo 17 do Evangelho de João, pela primeira vez, os apóstolos ouviram a Jesus orando intensamente e João conseguiu resumir a essência daquela oração. O Evangelho todo de João tem 21 capítulos, mas do 13 ao 17 é um assunto de poucas horas antes do Getsêmani. Analisando a oração de Jesus, descobrimos que, ouça bem, a glória do Pai era o seu grande objetivo. Veja bem, a glória do Pai. Ele disse, Pai, chegou a hora, glorifica o teu Filho, para que o Filho glorifique a ti. João 17, verso 1, ele começou assim a sua oração. A primeira frase mostra a intenção de toda a oração. É como o primeiro acorde de uma peça musical. A tônica que proporciona a base de toda a partitura, seu começo e o seu fim. João ficou impressionado. O fim de Cristo, o fim do homem, o fim da redenção de todas as coisas é a glória de Deus. O desfecho de toda a história da humanidade é a glória do Pai. Que tipo de ministério? É um ministério bem-sucedido. Para mim, é aquele que cumpre o propósito e só visa a glória do Senhor. Nada de glória para homem. João Batista, por exemplo, ele teve uma atuação sem holofotes. Vivia grande parte do seu tempo no deserto. Nunca curou um enfermo. Nenhum. Não falava em outras línguas, mas cumpriu a tarefa que Deus lhe deu para fazer. Por isso Jesus disse a respeito dele, digo-lhes a verdade, entre os nascidos de mulher, não surgiu ninguém maior do que João Batista, porque cumpriu o propósito e só viveu para glorificar a Deus. O conhecimento teórico de Deus é uma coisa muito vaga. Conhecê-lo de maneira experimental. Eis a grande proposta da Bíblia. Não se trata de ter informações sobre Deus. Trata-se de revelação. Não é algo intelectual, mas é vida e é comunhão íntima com o Pai Celestial. Cada um de nós precisa de dizer com convicção. Jesus me revelou o Pai. Porque ele veio para isso, para revelar o Pai. Eu conheço, ele vive em mim. Você precisa dizer isso. Quando Jesus vê o resultado da sua obra, ele fica muito feliz. Então ele diz na sua oração, eu te glorifiquei na terra, consumando a obra que me deste para fazer. Pai, eles creram. Pai, foi um milagre, aconteceu aquilo que tu querias. Eles creram que eu sou teu filho. Então, Jesus ficou eufórico porque cumpriu o propósito de glorificar o Pai. O teu ministério, a tua vida, se não tiver esta finalidade, você e eu estamos perdendo tempo. Muito bem, fico com esta palavra para a sua edificação, em nome de Jesus. Amém. Oh, gente legal. Ô,
Olá, amigos do programa Gente Legal. Nós estamos em grande festa. É a terceira edição da revista Viva. Ao meu lado está a Romélia, lançando a sua coleção e arrasando, não é isso, Romélia? Arrasando, arrasando. Boa noite. Uma revista linda, uma festa memorável, gratificante participar de um projeto tão sério, tão bonito, onde a gente percebe o comprometimento de todas as empresas goianas, com o mesmo empenho, o mesmo carinho e o mesmo profissionalismo. Isso tem, assim, engrandecido muito a moda aqui no estado de Goiás e nós estamos realmente muito felizes com o resultado da revista. E a Romélia, a encomenda especial, sempre inovando. Está muito linda essa coleção que vocês lançaram. Verdade, é tropical, nós estamos tropicalizando a moda goiana. Ela está linda, ela traz para a gente aqui no Centro-Oeste a beleza do litoral, da mata, dos pássaros, das folhagens. Tudo isso traduzido em moda. A gente trouxe para a rua o que o Brasil tem de mais bonito, que são os nossos pássaros e a nossa vegetação. E essa grande festa da terceira edição da revista Viva, você vai acompanhar a partir de agora. É uma marca que veio preencher no mercado de Goiânia com uma história, né? Ela tem uma história de passado, de característica da Romélia. Ela gostava do artesanal, ela gostava de colocar roupa conforme a personalidade dela. E hoje ela veio com força total dentro da nossa Viva, sabe? E quando a gente distribui a revista, a marca Encomenda Especial fala alto, fala forte. Eu amo. Leude, o que você achou do trabalho da Viva para Encomenda Especial? Um trabalho muito bonito que estão realizando aqui hoje. Nós da Encomenda Especial sentimos muito homenageados com esse trabalho da Viva. Muito sucesso. Muito sucesso. Encomenda, grande parceirona, tem um produto espetacular, que é a Encomenda Especial, a minha amiga Romélia. Tem o Rogério da Santé, que é outro parceirão, tem um produto espetacular. Então, assim, o produto, mais o investimento que eles fazem na nossa equipe, no nosso trabalho, faz com que a gente consiga novos clientes. É um prazer estar aqui prestigiando a Revista Viva, que tem as maiores marcas do estado de Goiás aí, forçando mais ainda, né, o nosso comércio goiano. E a moda está cada vez mais bonita. E que bom, né, que a revista tá, é uma ajuda a mais para a moda goiana. Auditoria e contabilidade. Responsabilidade e respeito com os nossos clientes. Consultoria, auditoria, contabilidade e tributos em geral. Ligue para nós, 3287-9292. Orion, Auditoria e Contabilidade. A tranquilidade que você merece. Com mais de 30 anos de tradição e confiança, a Casa da Manicure vem sempre trazendo novidades para você ficar ainda mais bela. Linha profissional, maquiagem, amolação de alicates e agora com os melhores produtos nacionais e importados. E ainda representantes dos produtos Amende, sempre inovando o mercado. Casa da Manicure, mais de 30 anos de tradição e confiança. Rua 74, esquina com a 55 Centro, 3229-1965. Yeah.
é um tempo de extremo desafio. E aí eu parabenizo toda a organização do M12, na sua liderança exitosa, como sempre, da sua garra, coração, renúncia, que a gente sabe que demanda muita emoção, muita coisa boa, mas também muito sacrifício. Eu quero parabenizar, porque o congresso é um sucesso. É um congresso que é um divisor de água nas nossas vidas. A palavra sacerdotal, ela é uma palavra para nós vivermos em abundância nesta terra. Entendermos que existe o princípio de viver e viver com autoridade no nosso lar, no nosso ministério, exercendo o que Cristo nos ensinou. A gente tem percebido que a cada dia que passa, esse congresso do M12 Goiás tem alcançado proporções excelentes. Cada dia que passa, a gente tem superado as nossas expectativas. Deus tem trazido um nível de unção maior, mais elevado. Temos visto o povo sendo impactado. Isso demonstra que o avivamento chegou no estado de Goiás e assim vai se expandir por todo o nosso Brasil. Amigos do programa Gente Legal, amigos do programa Catedral da Família no Ar, nós estamos na sede da Igreja Catedral da Família, onde está acontecendo um grande café da manhã. Este é especial, não é, pastora? Esse café da manhã é muito especial, é o café da manhã das pastoras, um café da unidade. Nós estamos aí com um grande projeto e realmente nós estamos aqui nos unindo para estarmos orando e apresentando diante do Senhor, porque nós queremos alavancar um trabalho que nasceu no coração de Deus e Deus tem colocado no nosso coração para alcançarmos toda a Goiânia para o Senhor Jesus. E o que é bonito, pastor, é que cada pastora que está aqui presente representa um ministério, né? Essa unidade vai fazer a diferença. É realmente através dessa unidade que nós vamos ganhar toda a Goiânia para o Senhor Jesus. E esse trabalho realmente ele é encantador, ele é maravilhoso. É aquilo que Jesus já queria, que nós fôssemos um só, assim como Jesus é um com o Pai. Pastor Salmo, explica pra gente, o senhor tá aqui, mas o pastor Sinomar, bendito fruto, né, os dois, nesta manhã, nessa grande festa. Mas pastor, explica pra gente o que é o Projeto Jonas. Sim, Docas, o Projeto Jonas é uma forma evangelizadora, desafiadora, que Deus colocou na vida do apóstolo Sinomar. Ele nos convocou, todas as igrejas de Goiânia, para fazer em maio de 2017 uma grande obra missionária. Num dia, alcançarmos Goiânia todinha. Então, você, pastor de uma igreja que está nos assistindo, você lidera um ministério, venha nos conhecer, venha saber melhor desse projeto, porque não temos interesse em privilegiar somente a igreja do apóstolo Sinomar. Todas as igrejas de cada bairro, de cada setor, a sua igreja, onde você está, se você estiver juntamente conosco, as fichas de conversão do seu setor vai para a sua igreja. O importante, nós queremos lançar essa semente evangelizando Goiânia. E o Projeto Jonas, dia 1 de maio de 2017, queremos fazer um trabalho realmente para impactar Goiânia. E esse trabalho se tornará um modelo para o Brasil e para o mundo. Nós louvamos a Deus pela vida da pastora Cássia, por essa iniciativa de fazer esse café da manhã hoje aqui na Catedral da Família e com a presença do apóstolo Sinomar e a apóstola Noemi. E é um evento importantíssimo para Goiânia. E nós acreditamos que através desse evento de unidade que está começando, ele vai influenciar, contagiar a Goiânia inteira, em nome de Jesus. Eu estou aqui com o apóstolo Sinomar e a apóstola Noemi. Fala pra gente dessa grande festa, dessa união de mulheres aqui hoje na Igreja Catedral da Família. Olha, isso para nós está sendo um motivo de grande alegria mesmo. Porque misturar as mulheres evangélicas era um sonho nosso. E esse sonho está se realizando. E tem um objetivo muito especial, que é o Projeto Jonas, que nós estamos trabalhando nele, porque o ano que vem ele já vai entrar em ação e nós vamos ganhar Goiânia para Jesus. E sem as mulheres é impossível. Com certeza. Apóstolo, o Projeto Jonas é um projeto desafiador, não é isso? Explica para a gente quantos ministérios já está agregado a esse projeto e quantos ministérios
nós devemos alcançar ainda para alcançar Goiânia inteira para Jesus. Muito bem, o Projeto Jonas, ele é o maior evento que já aconteceu na história da Igreja Evangélica, desde que ela existe no mundo. Porque nunca foram colocados 50 mil evangelistas na rua no mesmo dia, para conquistar 250 mil casas, ou 1 milhão de pessoas num só dia. Nós já temos 52 ministérios agregados e o nosso propósito é formalizar uma aliança de 1000 igrejas locais, cada uma cadastrando 50 evangelistas para que nós tenhamos os 50 mil evangelistas conquistadores. Isso é algo inusitado na história da igreja e o mais importante que está acontecendo é a unidade tanto dos homens como das mulheres, não é? E o que vai fazer a grande diferença neste projeto, sem dúvida, é a participação das mulheres. Esse projeto é algo assim que realmente o nosso coração se alegra, porque como a pastora Cássia mesmo orou no início e falou, né? É a oração de Jesus, para que nós, igreja, fôssemos um só corpo. Então há muita paz, muita alegria no meu ser, no meu coração, de ver realmente Deus levantando, Deus movendo esses projetos, Deus movendo homens, Deus movendo mulheres em prol disso. É algo maravilhoso. Eu acredito que esse projeto é um projeto maravilhoso, que nasceu primeiramente no coração do Senhor, porque a palavra do Senhor nos diz, né? Que Deus, ele é um só em Cristo Jesus e que nós deveríamos ser um em Cristo Jesus. Então, para nós, dentro do projeto Unidade, é muito importante estarmos envolvidas. E você que ainda não participa, tem que participar conosco, porque nós acreditamos que Goiânia foi escolhida pelo Senhor para ser a primeira capital a ser totalmente unida em prol do Evangelho. Olá, amigos do Gente Legal, sou o pastor Fábio Lima, estamos aqui no mais um seminário top demais da Juventude do Ministério Fama. Estamos aqui debaixo do mover de Deus, recebendo a palavra de Deus. Vem pra cá, porque Deus tem mais pra sua vida. Temos que ser um, como o Pai em Cristo é. Temos que ser um. Já tem uma túnica do destaque para a sua vida, levante essa mão e Deus vai colocar essa túnica sobre a sua vida e Ele vai mostrar para todo mundo que Ele chamou você para ser diferente, Ele chamou você para fazer a diferença. Levante a tua mão e diga: Deus me chamou para fazer a diferença. Quem crê, diga glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor a todos. Convidar vocês para acompanhar um pouco do que Deus está fazendo aqui. Mais um seminário da Juventude 1 do Ministério Fama. Uma juventude que tem demonstrado seu compromisso com Deus. Tem perseguido o crescimento, tem buscado aí o mais de Deus na sua vida. Queremos mais uma vez parabenizar, destacar aqui o apoio, não é, do investimento que o nosso pastor Abigail sempre tem feito na juventude. E esse investimento tem proporcionado o crescimento desses jovens. Deus seja louvado pela vida dessa juventude que tem feito a diferença nessa igreja. E com o pastor Fábio, pastora Betânia, toda essa equipe linda que tem feito esse grande trabalho. Acompanhe conosco um pouco, receba a bênção de Deus também na sua vida.
chegar. E aonde essa atmosfera de glória chegar, seja nesta casa, seja nessa empresa, o poder de Deus vai libertar, vai curar, vai salvar. Você que está me vendo aí agora, eu não sei qual é o seu problema, mas Deus agora envia os teus exércitos na sua casa. Ele diz a você: eu vou te ajudar, eu vou te levantar do chão, eu vou levantar você no meio dessa sociedade, eu vou provar que eu sou o teu Deus. Por isso agora levante a sua cabeça, porque o plano de Deus para a sua vida é maior do que qualquer situação que você esteja enfrentando. Jesus te ama. Você é o espelho, levanta a mão e reflete. Ah, levanta a mão dele lá em cima, vai. Já é o bastante Deus reconhecer. Você é precioso. E Deus tem feito coisas extraordinárias aqui nessa noite. Tá lindo, tá bonito, tá maravilhoso. Deus falou através da pregadora. E agora o Anderson Freire vem aí. Vai ser extraordinário. Bênção pura, um prazer estar aqui com vocês. E muito obrigado. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Nós temos paz. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Você também pode ter paz. Paz Universal. Serviços Póstumos. Excelência em atendimento. Olá, amigos do programa Gente Legal. Nós estamos aqui na Ágata Semijoias. Hoje, dá uma dica do que está se usando, qual é a tendência. Em primeiro lugar, temos aí na moda os max colares, não é? A prata está vindo com muita força, o ródio branco, o ouro branco está muito em alta. E um colar desse realça toda a roupa, toda, né? Toda a produção. Nossa, muda tudo. Muda, enriquece toda a produção. A gente vira outra quando a gente coloca os acessórios. E tem muitas coisas bonitas nessa área. Estamos tendo também os max colares no turquesa. A turquesa está muito em alta, Dorcas. As cores fortes estão muito para o verão, né? E para as pessoas que estão nos assistindo aí no programa Gente Legal e quer ser revendedora da Ágata Semijoias? Nós temos o nosso site. Lá também a gente divulga dicas. Tá, temos as peças à disposição, preços. O site é www.agatasemijoias.com.br. Final do programa Gente Legal. Deus abençoe a sua vida, a sua casa. Saiba de uma coisa: Deus está no controle de todas as coisas. E todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Falou tudo. Fique com essa palavra, Deus te abençoe e eu espero você no nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Até lá. Oh, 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 oh.